tô fazendo ciclismo, eu tô fazendo ciclismo por aqui, por um ramal, que eu não sei pra onde é que vai não. Mas eu tenho que procurar a natureza, porque eu tô com saudade. Como sempre, eu acho que tá chegando as eleições, né? Aí deram uma raspada. Dá pra andar de boa. E a seca também tá castigando pra cá, pra essa região maranhense. Tá castigando pra cá. Até as pontes por aqui estão tudo secas. Poeira também. Muito vento. Todo o Brasil que vem. Aqui venta demais, demais mesmo. É o dia todo. Olha aí, ó. Tá seco. Só um ladito ali, ó. Só um laguinho por aqui. Muita poeira. Natureza tem de vlogs. Olha só, aqui tem uma ponte, tá só o curso da água aí, ó. Tá seco, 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 seco. Nada de água. É, meu Deus. O mundo todo não, né? É o Brasil tentando um problema aí da seca. Aqui é a ponte, como vocês veem. Tem só uns córregozinhos por acolá, vocês estão vendo. Por lá de lá, fazendas. Tem um parece assim que andar tirando areia daqui dessa parte. E tem só o curso aonde era da água, né? Secou tudo, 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 tudo. Esperamos que venha logo a chuva. Eu moro pra cá, né? A cidade que eu moro é pra cá. Essa região aqui, pertinho. Acho que tá uns 3 quilômetros, mais ou menos. É, essa parte aqui. Aí ficou só uns córregozinhos por lá, sequinho. Mas ainda tem. É. Aí para o rumo daqui de trás, olha, o rumo daqui de trás, vai para outro lugar, sei lá para onde é que vai, meu amigo. Eu não faço ideia. Mas vou voltar daqui porque eu não quero me perder não. Vou voltar porque eu já estou uns 3 quilômetros. Eu vim só aqui nessa ponte mostrar para vocês que a seca tá grande no Brasil todo. Esperamos a chuva. E para cá vai para umas comunidades aí, mas não sei quais são. Né? Tudo normalzão, não sei quais são e também não vou porque eu não quero me perder aí.
vir um corpo de bombeiro aí atrás do oeste. Vai de perdido. Mas eu queria vir só até aqui nessa ponte, mostrar pra vocês um pouquinho da vegetação. A água foi embora. É isso aí, bora dar uma volta por ali e ver o que a gente acha de interessante aqui nesse lugar. E o que eu vejo por aqui é que só tem uns, pra onde era o rio, né? Só tem uns caminhos, as passagens onde era o rio, né? Alguns rios, tudo seco, né? Rachando. Mas logo logo começa a chuva, se Deus quiser. Aqui tem um pé de ameixa. Eu chamo de ameixa, né? Ameixa. Ameixa preta. O povo diz que isso aqui é tal de... De como é, rapaz? Esqueci. Esqueci o nome que o povo fala. Pra ir pra fora, né? Não sei se aqui nessa região também chamam de ameixa. Sei que lá no Pará, na minha região, é ameixa preta. Aqui o povo chama de... Azeitona. Azeitona. Nós não conhecemos como azeitona. Pra você ver a nossa cultura, né? Como é. Um canto. O mesmo fruto muda de nome. É, atravessando as fronteiras aí de estados. Os frutos vão mudando de nome. Ali era um laguinho. Aí bem aqui tem uma mangueirinha, olha só também. Na beira da estrada. Uma mangueirinha aqui solitária. Inclusive tem até manga. Já passou um sacana ali, tá descascando uma manguinha. Tem umas duas manguinhas por aí. Aqui também era uma ponte. Só tem ali um restinho de água, um córregozinho. Nada mais. Calmaria. Já engoli aqui mais uns 3 quilos de poeira. O carro passa aqui, levanta a poeira. É isso aí. Tem que viver, o importante é viver. Ficar só em casa lá, rapaz. Chorando da vida, se reclamando, a vida passa muito rápido. Então bora viver, rapaz. E aí eu tô querendo mudar aqui meu estilo. Quero andar mais um pouquinho por esse Brasil devagarzinho. Eu não tenho condições para ir andar muito longe, né? Mas devagarzinho a gente vai te gravando. E esse celular aqui é como se fosse o meu olhar, né? Tudo que eu vejo, tudo que eu percebo, tudo que eu vejo esse celular também vê, né? Esse celular serve como meus olhos. E o que eu vejo vocês veem. Então eu estou mostrando para vocês um pedacinho do mundo que talvez muita gente não conheça. Estou mostrando para vocês um pouquinho, um pedacinho do mundo através dos meus olhos, né? Através das câmeras, da câmera do celular, do Edvlog. Tá, tem muita aventureira aí que mostra os lados bonitos, as coisas boas. O Ed veio para ser diferente. Quero mostrar o lado de um povo que sofre, um povo carente, né? Que precisa de olhos, olhares, né? Mais atentos. Eu quero mostrar a cultura, quero mostrar a vida como ela é, de forma simples. Tá entendendo? De forma simples. Para incentivar você que você não precisa ter muito para ser feliz, você não precisa ser rico. Você simplesmente precisa viver, né? Acordar de manhã, respirar, abrir os olhos para a vida e olhar o mundo de uma maneira. Ah, é demais, meu lugar não é bonito.
É porque você não observa os mínimos detalhes. Às vezes é preciso ir alguém de fora para mostrar que todo lugar tem a sua beleza. E onde vai editar, eu mostro a realidade nua e crua, sem romantismo. Eu cansei que essa aqui não é assim que eu canto. Bora lá, através da lente do Ed Vlogs, da câmera do Ed Vlogs. E eu sei que o nosso... Você tá doido? Eu sei que o nosso vídeo não é bom, não tem qualidade, filmagem é ruim. Eu sei. Mas sim mesmo, a gente tá... apenas começando. E... se Deus quiser, logo logo a gente vai estar com equipamentos bons. E começa um prédio do telhado. Assim. Primeiro passo nós já demos, já começamos.